Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sim, gente, vocês não estão doidas, tem uma vozinha aí atrás do vídeo, porque hoje eu estou com uma produção. Fala oi, produção! Oi! Então, o Cleiton veio me ajudar hoje a gravar um vídeo, gente, porque, né, vocês sabem, né? Aqui a gente assovia, chupacana, faz tudo junto. Eu preciso fazer janta, já são quase 7 horas da noite, embora seja aquele sol lindo lá fora de horários de verão. Mas, né, gente, aqui a vida não para. E eu coloquei alguns dias atrás lá no Instagram, se você não me acompanha, eu vou deixar ele passando aí na tela algumas vezes, pra vocês deixarem perguntas, curiosidades, tudo do nosso mudinho aqui do outro lado. Então, enquanto eu vou fazendo aqui a minha janta, o Cleiton vai fazendo as perguntas. Não vou fazer um tutorial de como fazer comida, porque eu já fiz vídeo aqui cozinhando com vocês e eu vou fazer super básico hoje. Eu vou fazer um franguinho, provavelmente com creme de leite, mas aí eu vou dando a diquinha pra vocês. Vou fazer feijão, arroz e uma salada de batata e eu vou conversando, respondendo perguntas e dando dicas, enfim, fica aqui com a gente. Então, vamos lá, primeira pergunta. Vai lá, produção, primeira pergunta. Vamos lá. Primeira pergunta, hein? Eu não sei se o nome que eu vou falar tá certo, mas me perdoe e qualquer coisa, corrija a gente, por favor. Capsan79. Você... Beijo. Beijo, minha linda. Eu sei que você, ó, lado a lado aqui com a gente, viu? Um beijo. Tem algum dia que você fala, hoje eu não vou fazer nada? Ixi, tem um monte, gente. Pensa na pessoa preguiçosa. Eu passo essa disposição pra vocês, gente, mas eu morro de preguiça às vezes. Tem dia que eu falo, hoje eu não vou fazer nada. Eu faço só o básico pra existir e não faço. Eu me permito a não fazer nada. E assim, quando eu não quero, não faço. Mas não é sempre, tá? Porque não dá, né, gente? Mas tem dia sim e eu não me cobro por isso, não. O dia que eu não quero, eu não faço. Eu não devo satisfação pra ninguém, não tenho patrão, não tenho ninguém. Então, pronto, não faço. Né, meu amor? Verdade. Vamos à próxima. Próxima pergunta é da Júlia Cruz. Na verdade, não é pra você, é pra Karina. Vem, Karina, aqui, ó. A Karina vai vir aqui responder pra Júlia. Manda um beijo pra Júlia. Beijo, Júlia. Responde aí pra Júlia qualquer pergunta. Da Júlia Cruz, tá? Ela pergunta. Ká, o que a Karina acha de ter uma mãe youtuber? Ela pensa em seguir essa carreira também? Você pensa em seguir a carreira? Boa. E você, o que você acha de ter uma mãe que é youtuber? Adoro. Sério? Você adora a mamãe youtuber? Adoro. O que você acha quando você é reconhecida no shopping por outras pessoas? Fala, olha a Karina! Fico muito feliz. Fica feliz? Você fica com vergonha? Não. Não? É porque você é quase uma estrela de Hollywood, né? Manda beijo pras meninas, fala que agora você vai brincar, né? Beijo, tchau. Passou o dia inteiro na piscina, agora vai brincar. Então vai brincar que daqui a pouco, quando tiver pronto, eu chamo. Vamos lá. Vamos lá, próxima. Próxima pergunta. Julie _ Ameda. Oi, amiga, tudo bem? Você planeja ter mais filhos? Eita, manda beijo. Eita, lasqueira. Um beijo, meu amor. Então, né, gente, planejar a gente não planeja, né? Eu confesso pra vocês que eu não sou operada. E lá no fundo, eu tenho vontade sim de ter outro filho. Mas talvez de uma outra circunstância, sei lá, não sei. Mas eu não sou operada, então isso pode sim acontecer um dia, mas não que eu fale assim, olha, o ano de 2019 eu vou ter um filho, porque tudo tá nos planos de Deus, né? Então, se Deus quiser me mandar mais um filho, estarei de braços abertos pra recebê-lo, porque afinal de contas, os meus dois filhos, vocês já assistiram vários vídeos meus aqui, eu sempre trabalhei muito, não tive tempo nem de ver meu filho andar, engatinhar, falar nada, então eu acho que se hoje eu tivesse um outro filho, seria um imenso prazer, porque hoje eu já teria tempo pra cuidar dele, né? Então, deixa no ar aí, deixa dentro da vontade de Deus, porque afinal de contas, ele manda em tudo, né? Próxima pergunta. Vamos lá, próxima pergunta da _ Fernando Hilário. Você consegue ganhar dinheiro razoável com o YouTube? Amo seus vídeos no canal. Amor, um beijo. Eu não vou dizer pra você que é um dinheiro razoável, né, gente? Porque também depende do mês, né? Tem vez que cai o dinheiro do YouTube, salva a pátria aqui em casa. É aquele dinheirinho abençoado. E tem mês que o dinheiro cai e é pouquinho. E aí você fala assim, pô, podia vir um pouquinho mais, né? Então, assim, eu sou muito grata pelo dinheiro do YouTube. Ele tem sido muito importante pra nós aqui no nosso dia a dia. Então, eu vou dizer que sim, porque é um dinheiro que tem ajudado bastante aqui. Inclusive, gente, se inscreve no canal, vamos compartilhar aí, vamos fazer esse canal aumentar, vamos visualizar, vamos deixar like, comentar pra esse canal crescer, pra eu ganhar mais dinheiro ainda, pra poder, né, viver melhor, né, gente? Vamos lá. Próxima pergunta. Então, eu tenho mais duas perguntas da Júlia Cruz. Vou fazer as duas numa só. Pode fazer. Ká, conta pra nós qual o seu maior sonho nesse momento. O que está fazendo para realizá-lo? É, conta pra nós como é e quando começou a sua paixão por itens de decoração. Bom, meu maior sonho hoje é um sonho quase impossível, tá, gente? Eu precisaria muito, muito morar numa casa maior, gente.
Porque, mas porque, né, se eu tiver outro filho um dia, eu preciso de uma casa maior para poder comportar isso. Então eu, um sonho, né, já que é sonho, eu precisaria de uma casa maior. E o que eu tô fazendo para isso, gente? Trabalhando, e acho que mais que trabalhando, eu tô orando a Deus e pedindo para que Ele faça o melhor e seja feita a vontade dEle nas nossas vidas. Qual que era a outra pergunta? A pergunta era, quando começou sua paixão pela decoração? Ah, é, né? Gente, eu já falei, acho que também em outros vídeos, a minha avó, a mãe da minha mãe, ela sempre foi muito ligada à decoração também. Se chegava na casa dela, parecia casa de boneca, sabe? E aí, desde a minha avó. Minha mãe sempre, vocês que já acompanharam alguns vídeos aqui que eu tô gravando lá na casa da minha mãe, inclusive vocês estão pedindo muito tour pela casa da minha mãe, gente. Eu não vou prometer não, porque o meu pai, ele é mais na dele, sabe? Então acho que a gente tem que respeitar a privacidade das pessoas. Mas se um dia ela deixar, eu faço, tá? Então assim, é de família, minha avó era assim, eu fui criada com a minha mãe assim e eu acabei adquirindo. E engraçado que a Karina tá sendo criada assim, né? Então eu creio que no futuro ela também vai gostar bastante. Um beijo. Vamos lá, a próxima pergunta é da Elizabeth Souza Nutri. Miga, você tem alguma tatu? Se o caso tem, é possível que mostre e conte com... se você se arrependeu de ter feito. Um beijo, linda. Deus te abençoe. Não, eu não tenho nenhuma tatu. Então não tem. Não tem como me arrepender de uma coisa que eu não tenho, né? Não, não tenho. Eu tinha um piercing. Eu usava um piercing no nariz, mas também tirei. É fase, né, gente? Mas eu não tenho tatu, não. Um beijo, amor. Próxima pergunta. Letícia Coelho. Miga linda, tudo bom? Quais suas metas para este ano de 2019? Bom, eu fiz um vídeo falando com vocês sobre metas, né? Que para 2019 eu não tava muito ligada à meta. Mas eu tenho uma meta que eu falei, eu compartilhei com vocês. E tem uma outra meta aí que eu vou colocar no meu caderninho de metas, que inclusive nem coloquei ainda. Uma meta que eu quero muito é arrumar o quarto das crianças. Então eu quero arrumar o telhado deles. E quero pintar o quarto deles, mudar os móveis de lugar, dar uma redecorada lá com o que já tem, tá? Então eu não quero comprar móveis, eu quero só redecorar. E uma outra meta, eu quero comprar um aspirador da Philco, é esse aqui, ó. Eu não lembro o nome dele, mas faz um tempinho já que eu tô querendo ele, então eu vou ver se esse ano eu consigo comprar. Então são essas duas metas aí. E fora outras metas que eu falei um pouquinho mais lá no outro vídeo, mas se você quiser ver, eu vou deixar o link aqui do vídeo, porque esse ano não tem muita meta não, gente, as metas são outras. Bora pra próxima pergunta. Vamos lá, é da tata.123 Tami Tata Vitor. Qual o segredo para tanta disposição? Cuidar da casa, filhos, marido e loja. Meu amor, não sei, é só Jesus na minha vida. Eu não sei. É assim, ó, eu acordo, depende do dia, né? Eu não fico me programando muito não. Eu queria ser aquela pessoa organizadinha, que anota tudo. Eu sou assim, eu anoto uma lista de manhã, quando eu vou ver no fim do dia, eu fiz outras coisas e acabei não seguindo a minha lista. Não tenho muitas regras. Mas eu vou fazendo, gente, vou fazendo o que é prioridade. Se tem pedido da loja, eu dou prioridade para as coisas da loja. Se tem algum cômodo para limpar, se tem vídeo para gravar. Enfim, vou indo, né? Tá bom? Um beijo. Agora é da Glessett _ Thanks God. Como foi sua conversão? Amor, eu já nasci num berço evangélico. Opa, desculpa, um beijo. Eu nasci no berço cristão, né? Os meus pais são cristãos, graças a Deus. Então eu já nasci no berço cristão. Mas eu aceitei Jesus, eu tinha 7 anos no culto infantil. E sim, valorize os cultos infantis com as crianças da sua igreja, porque vale a pena e é real, tá? Então eu me lembro muito bem como se fosse hoje no culto da Selma, que eu aceitei Jesus e me batizei com 11 anos e graças a Deus, todos esses anos, nunca me apartei da presença do Senhor e não pretendo me apartar até o dia que eu fechar esses olhinhos que um dia até errar de comer. Um beijo, meu amor! Próxima pergunta, não deixou nome, mas eu gostaria de responder também essa, hein? Você e sua família teriam o sonho de conhecer Israel? É lógico, sim. Com certeza, né? Gente. Já pensou o prazer de você passar por onde Jesus passou. E lá no túmulo de Jesus, onde ele ressuscitou. Sabe, ver todas as histórias, eu tenho um sonho, sim. Se um dia Deus me der a oportunidade, com certeza eu quero ir lá e quero, assim, viver todos esses momentos. Um beijo, amor. Próxima pergunta é da Guerreira _ do Lar _. Oi, Ká, o que te motivou a criar o IG e o canal no YouTube? Bom, gente, do canal eu já falei algumas vezes aqui. Opa, um beijo, meu amor. Desculpa, querida. O canal eu já falei algumas vezes aqui. Eu já tive uma loja física de roupa. Aí eu comecei o canal pra compartilhar aí coisas de mulherzinha.
E aí a minha vida mudou, e aí mudou um pouco o foco do canal, e é o que nós temos hoje aí, um canal de lifestyle, vida de dona de casa, uma coisa mais mulherzinha, madura, mais dona de casa. O Instagram, gente, ele entrou meio aí nessa mudança. Então quando eu, na realidade, eu tinha já um Instagram, na realidade eu tenho, que é o blog Vaidade Não Tem Idade, que lá eu posto mais look, unha, essas coisas mais, né, de empoderamento. E aí, quando mudou essa temática do canal, essa coisa de falar um pouco mais da vida de mulher mesmo, a mulher dona de casa, veio a ideia de criar o Instagram e compartilhar com vocês também um pouquinho do nosso dia a dia aqui. Então, assim, eu falo muito sobre decoração, porque é uma coisa que eu gosto muito, é mais ou menos aí o foco do meu trabalho. Mas eu divido ali tudo nos stories, nas fotos, então tudo que acontece do lado de cá, eu posto lá no KDecor. Então, se você não acompanha ainda, é só acompanhar lá, que vocês vão saber, tá bom? Um beijo, querida! Próxima pergunta é da Casinha com K. K, você é uma mulher inspiradora. Feliz ano novo. Você pensa em fazer tour em lojas que te inspiram? E também gosto muito de ver seus looks. Mostre todos os domingos. Uau! Amor, eu sempre faço tour das lojas que eu gosto, tá? Principalmente lojas baratex aí, que tem coisas legais, baratinhas, que dá pra gente aproveitar bem aí, pegar bastante ideias, tá? Então fica ligadinha aqui no canal, que geralmente quando eu vou a algum lugar que eu acho que vale a pena, eu sempre compartilho com vocês. E a outra pergunta era? São duas ou uma só? Do tour? E do look. Ah, tá, dos looks. Eu geralmente eu posto o look do culto, né? Então eu posto mais lá no Instagram, que quase no canal eu não ponho. Então lá no Instagram tem bastante look aí que eu coloco. Agora eu tô colocando alguns looks da Karina. Por isso que eu falo pra vocês a importância de acompanhar lá no Instagram, porque rola tudo por lá antes de rolar aqui, gente. Então, se vocês querem ver um pouquinho dos looks que a gente usa, acompanha lá que eu posto lá, tá bom? Um beijo! Próxima pergunta é da Fer, underline, do underline Kleber. Oi, Ká. Primeiro eu queria dizer que te amo muito, e você e sua família. Mas minha pergunta é a respeito dos bichinhos. Tenho muita vontade de ter um cachorrinho, mas morro de medo de ficar com um cheiro forte na casa. Como você lida com isso? Beijos. Bom ano para você. Pra você também, meu amor. Feliz ano novo, um beijo no seu coração. É, quem não me acompanha ainda e tá chegando aqui agora, seja bem-vinda. Eu tenho, dentro de casa hoje eu crio 3 gatos, né? Que é a Nina, o Vitório e... Que é a Mel, o Vitório e o Nino. E tem o Cook também, que é um maltese. Eles estão criados aqui dentro de casa e aqui no quintal. Então, assim, eles têm livre acesso à minha casa. Os gatinhos, geralmente, eles fazem a sujeirinha deles ou na rua ou na caixa de areia. E o cookie ele faz no jornal ou na fraldinha dele, higiênica. Sim, gente, se você não cuidar, fica o cheirinho sim. Então, o importante é todo dia você trocar, higienizar, que nem o cookie ele dorme nessa parte aqui do hallzinho de entrada, né? Então, sempre tem que estar limpando. Quando eu vou limpar, eu lavo com cloro. Sempre uso ali o koala pra dar um cheirinho. Então, dá pra ter sim, gente. Eu fico muito grata quando alguém vem aqui em casa e fala: nossa, você tem tantos bichinhos e a sua casa não tem cheiro de animal. Isso me deixa muito feliz, porque é muito ruim, né? Você chegar na casa de alguém e tá aquele cheirinho de xixi de cachorro, xixi de gato. Então é isso, é só cuidar e sem neura, sabe? Criar seus bichinhos livres e ir cuidando aí que dá tudo certo, tá bom? Um beijo. Vamos lá, próxima pergunta. Rita.Lana96. Oi, minha linda, você é 10. Adoro seus vídeos. Você arrasa. Adoro sua mãe, o carinho dela, mostrando a casa e o tour. Minha pergunta é: qual a profissão do seu esposo? Vocês são curiosas, hein? Pergunta pra ele, então responde você, já que eu pergunto pra você. Então, eu sou formada em administração de empresas e sou assistente financeiro. Tá respondido pra você. E ela fala mais uma coisinha aqui pra você, que então eu deixei fala. Por último. Fala aí. Quando você for para o Rio de Janeiro, você está convidada para tomar um café, uma xícara dela. Que chique, hein, amiga? Eu vou mesmo, hein? Vocês ficam me convidando pra ir na casa de vocês, a hora que eu chegar aí, ó, bater na porta, não vem chorar não, dizer que a blogueira foi lá e se intrometeu não. Eu vou mesmo, hein? Olha que eu vou, hein? Um beijo, meus amores. É, então. A próxima pergunta é da Laís... Underline N, underline Silva 89. Na verdade, não é uma pergunta. Ela só deixou um recadinho pra você aqui. Uau! Cara, não tem pergunta. Só quero dizer que te amo e te admiro muito. Você é uma bênção de Deus na minha vida. Gente, vocês são um presente de Deus na minha vida. Laís, um beijo, querida. Que Deus te abençoe em 2019. Abençoado pra você e pra sua família, tá? Obrigada pelo carinho. Beijo. Próxima! Da AP52N. Não é uma pergunta, mas uma sugestão de vídeo. Faz uma resenha bem completa do cooktop e do forno que você tem.
tipo mostrando o cooktop e o fone em detalhes, falando se a energia aumentou depois de comprar o fone elétrico, vai me ajudar muito. Tá bom. Um beijo, querida. Vocês querem muito resenha do fone, né? Já falei no vídeo, se eu não me engano, da faxina da cozinha, que antes de eu fazer a resenha, eu ainda super indico pra comprar. Esse cooktop, gente, eu já tenho ele há 8 anos, desde quando eu mudei pra essa casa, e assim, super indico também, mas eu faço um vídeo mais completinho pra vocês, tá bom? Beijo, próximo! Vamos lá, essa vez de longe, hein? Amandine Underline da Ponte Duarte Silva. Minha amiga, queria saber se quando for ao Brasil de férias, posso contar contigo para não ir com as comprinhas. Beijos de Portugal. Uau, de Portugal, claro que pode, meu amor. Vindo pro Brasil, me chama no direct. Se eu não estiver trabalhando, ocupada com alguma coisa muito importante, nós vamos canelar na 25 de março, meu amor. Eu vou te mostrar todos os buracos, tudo que é bom lá, viu? Um beijo, querida, direto pra Portugal. Vamos lá, próxima pergunta. São duas perguntas da Socorro Souza 42. Como é a divisão ou não do dinheiro do casal? A primeira pergunta. Bom, gente, aqui não tem divisão de dinheiro, não. Desde quando eu casei com o Cleiton, na realidade, desde quando a gente namorava, a gente sempre teve essa coisa de ter dinheiro junto. A gente não tem dinheiro separado em hipótese nenhuma. Ele sabe todas as minhas senhas, eu sei todas as senhas dele. Inclusive, a gente estava até comentando ontem, assim, abrindo uma aspas aí, questão de celular, sabe? A gente não tem essa coisa de, ai, meu celular, seu celular, meu Facebook, seu Facebook, aqui. Inclusive, ele tem no celular dele todas as minhas redes, então é tudo muito aberto, ele consegue entrar em todos os meus Instagrams, em tudo, enfim. E a mesma coisa funciona aqui com dinheiro. A gente recebe dinheiro, junta tudo, né? Ele tem a conta dele, eu tenho a minha, mas às vezes ele transfere pra mim, eu transfiro pra dele. Na maioria das vezes ele transfere pra mim. E aí a gente paga todas as contas, gasta junto, enfim. É tudo junto e nunca teve divisão de dinheiro aqui em casa. A gente, graças a Deus, e pretendemos seguir aí pra sempre nessa teoria. A próxima pergunta dela é: como vocês lidam com o crescimento dos filhos? Tipo, medo da violência no Brasil. Gente, isso é uma questão muito preocupante mesmo, mas não a questão da violência em si. Os nossos filhos estão crescendo muito rápido, né, gente? E acho que o maior medo mesmo é a questão de criar um filho mesmo ali certinho, bonitinho, e de repente aí por conta de amizade, por conta de algumas coisas aí, ele acabar desandando. Então, assim, essa é a nossa maior preocupação. Porém, todavia, entretanto, eu e o pai dele, né, baby? Sim. Dele e dela, né, no caso, modo de falar, tá? Estamos criando eles no caminho certo, né? Nós estamos ensinando o caminho certo, o caminho da verdade, o caminho da vida pura e simples. Aqui não tem ilusão, não tem segredo. Eles sabem exatamente como funciona, se tem dinheiro, se não tem dinheiro, se a gente pode, se a gente não pode, se vai, se não vai, se aquela pessoa presta, se aquela pessoa não presta, se aquele grupinho de amigos é legal, se não é. Enfim, aqui não tem segredo e não tem fantasia. Então, eles estão sendo bem criados assim, e se um dia, Deus o livre, resolver que tem que levar uma vida promíscua, sei lá, foi bem ensinado. Então, assim, a gente não se preocupa muito com o medo do futuro, mas a gente se preocupa em criá-los da melhor forma possível para que eles possam enfrentar o futuro, que com certeza vai ser bem árduo, né? Muito obrigada, meu amor. Agora, temos duas perguntas aqui. Na verdade, pode se tornar uma só, você pode fazer uma resposta só. A primeira pergunta é da Sandra, mãe da Bela, e da Marli Alves, 1818. Um beijo pras duas, assim, ó. Pras três, né? Porque a mãe da Bela, um beijo pra você e pra Bela, tá? Isso. Beijão. A Sandra pergunta: tem vontade de comprar outra casa? E a Marli pergunta: tem planos de mudar de casa algum dia? Sandra, meu amor, eu tenho muita vontade de mudar de casa. Assim, eu amo a minha casa, gente. Pra quem tá chegando agora e não sabe, eu moro em cima da casa dos meus pais, sim, com muito orgulho, não tenho vergonha de dizer isso. E assim, eu sou muito feliz nessa casa, vocês podem perceber, né, pelo Instagram, pelos vídeos. Eu sou muito grata a Deus pela minha casa, mas a minha casa tá ficando pequena pra gente, pro meu trabalho, pra, né, as crianças estão crescendo e tal. Então, assim, essa vontade começou a despertar no nosso coração. Então a gente já colocou esse sonho nas mãos de Deus e seja feita a vontade dele. Por nossas forças a gente não consegue fazer isso agora, mas pra Deus não é impossível, não é mesmo? E sim, eu tenho vontade de mudar pra um lugar, que as crianças cada um tem o seu quarto, que tenha lugar. Enfim, tenha tudo. E sim, então temos plano sim de mudar. E um beijo pra vocês três. Próxima pergunta. Próxima. Jeitinho da brasileira. Oi, amiga. Em algum momento você ficou desanimada e não pôde comprar algo para casa, ou desanimada em querer limpar sempre os mesmos móveis?
Olha, eu vou dizer uma coisa pra você, meu amor, um beijo. Tomou uma aguinha aqui, né? Porque ninguém espera pra um calor, gente. O ventilador tá aqui embaixo, viu? Não tem segredo não aqui. Olha, desanimar em não poder comprar, eu vou dizer pra você que há um tempo atrás eu me frustrava bastante, sabe? Eu era muito ansiosa. Se eu não pudesse comprar, eu já ficava me sentindo, sabe? O mosquito do cocô do bandido, que eu não posso. Hoje em dia não, gente. Eu acho que se uma coisa não der certo, se eu quiser comprar, é porque Deus não quis que aquilo fosse adquirido naquela hora. A questão de você limpar os mesmos móveis e tal. Tem horas que irrita, vamos supor, que nem o guarda-roupa das crianças, tá com duas gavetinhas ali quebradas. É o ó, quando eu vou limpar, quando eu vou mexer, que tá quebrado, tá na hora de comprar outro. Mas eu não posso comprar agora. Então, aquela coisa assim de entre querer e poder me deixa feliz e grata. Então, se eu posso comprar, eu posso. Se eu não posso, eu tenho que limpar o que tá aí sem reclamar, né? Então, a hora que Deus preparar, eu compro novo. Então, hoje, graças a Deus, com a maturidade espiritual que Deus tem me dado, eu tenho procurado ser grata. Eu tenho certeza que na hora certa eu não vou nem comprar um, eu vou mandar fazer um bem bonitão, né? O marido tá dando glória a Deus aqui, e a Karina também. E é isso aí. Um beijo, meu amor. Próxima pergunta. Zaplana Cássia. Na verdade não é uma pergunta, e sim um agradecimento por você fazer parte do nosso dia a dia. Deus a abençoe. Amém, querida. Vocês fazem parte do meu dia a dia. Sabe aquele dia que eu acordo, que eu não quero nem existir? Que eu abro lá meu Instagram, meu Facebook, e eu vejo, sabe, assim, os comentários de vocês no canal, enfim, nas minhas redes sociais, uns comentários que eu falo, Jesus, obrigada por enviar esses anjos aí de consolo pra gente. Então, assim, obrigada por vocês existirem, né? Antes de tudo, de mim existir, não sei nem se existe essa palavra, né? Porque eu não sou um índio. Mas obrigada por vocês existirem. Vocês são um presente de Deus pra nossa vida. Um beijo enorme. Próxima pergunta. A Arlete Souza Cavalcante. Sou uma pessoa muito triste. Manda um oi pra mim. Ô, Arlete, meu amor, a alegria do Senhor é a tua força, meu bem. Então vou mandar um oi duplo pra você. Vem cá, Karina. Vamos dar um oi pra Arlete. Cheguei. Fala oi, Arlete. Oi, Arlete. Um beijo pra você, minha querida. Arlete, um beijo, meu amor. E que toda a tristeza, em nome de Jesus, seja qual for o motivo, seja qual for a fase que você tá passando, eu declaro que em nome de Jesus essa tristeza vai embora agora. E que toda a tristeza, a partir de hoje, ela salte de alegria, que você seja uma pessoa muito feliz, muito plena. É o que a gente deseja pra você do fundo do coração, tá bom? Deus te abençoe muitão. Beijos. Próxima. Então, são duas perguntas da... Peraí, dá uma pausa aí, gente. Eu tô bem adiantada já aqui com a janta, porque eu já tinha deixado... A pessoa esperta, né? Já tinha deixado já adiantadinho. Então, o arroz já tá aqui fazendo, o feijão já tá fervendo aqui que eu temperei, e o frango também já tá ali fazendo, porque eu cozinho ele. Eu já mostrei pra vocês no vídeo. Eu dou uma cozinhadinha dele na água, e depois, no final, vou deixando secar e ele vai fritando, e aí hoje eu vou colocar um creme de leite nele, então vou mostrar pra vocês depois. Então, vamos continuar com as perguntas. São duas perguntas da Camila.A.Moraes. Me achará! Primeira pergunta era... Cria mais vídeos da mesa posta. Sim, vou criar vários, gente. Vários. Inclusive ganhei uns pratos de pizza. Tão lindo, tô louca pra fazer uma mesa pra vocês. E vai ter muita mesa posta aqui, porque vocês sabem, né? Dica boa, dica compartilhada. E qual que é a próxima pergunta? Outra pergunta dela é... vi alguns vídeos antigos seus que você gostaria de ter mudado o quarto das crianças. Você mudou ou ainda tem planos? Meu amor, eu tenho planos, já falei pra vocês nesse vídeo. Em nome do Senhor Jesus, se for a vontade dele. Vai se eu não mudar antes, né, gente? Porque vai que eu mudo pra casa grande, né? Enfim, né? A fé do ser humano. Mas eu quero sim mudar, e podem ficar tranquilinhas que eu vou compartilhar tudo, gente. Cada detalhe com vocês, inclusive a sujeira, viu? Então fica aí, já se inscreve pra vocês não perderem a mudança do canal. Beijo, minha linda! Outra perguntinha da Camila A. Moraes. Ah, vamos lá. Vamos lá. Minha pergunta não é muito criativa, mas sempre posso e nunca você responder. O que é isso? Poxa, amiga, perdão, viu? Porque às vezes passa desapercebido, mas eu respondo todo mundo. Vamos lá. Ela pergunta, quantos gatinhos você tem e como é a rotina
em casa com gatos, cachorro e crianças. Misericórdia, muita gente, né? E tem o marido também, né, gente? Que mora aqui nessa casa, né? É um animalzão grande, né? Ó, eu tenho 3 gatos. Na verdade, eu tenho 4 gatos. Eu tenho o Chicão também, que eu já falei pra vocês. Só que o Chicão, ele é um gato maloqueiro, entendeu, gente? Ele só fica na rua, ele só vem aqui na hora de comer. E o Cookie não se dá bem com ele, então geralmente ele fica mais lá na minha mãe. Então, na teoria, eu tenho 3 gatos e tenho 1 cachorro. E tenho 2 filhos, tenho um marido, uma casa pequena. Sim, gente, a gente sobrevive. Quando você sente paz naquilo que você fez, aquela escolha que você fez pra você. Então, assim, eu tenho uma casa pequena, mas eu escolhi ter 3 gatos. Eu escolhi ter 1 cachorro. Deus escolheu me dar 2 filhos. Então, assim, quando você vive uma vida que você tem paz naquilo que você escolheu, tudo flui. Então aqui todo mundo é de casa, entendeu? É gato que dorme com a gente. Eles só são proibidos de subir na mesa, subir nos armários. Mas eles dormem na cama, eles sobem no sofá. Aqui tudo é liberado. Porque, enfim, né, gente? Paz é tudo. Um beijo. Próxima pergunta. Paty Dri, você tem noção da abrangência da sua influência na vida das suas seguidoras? Isso te preocupa, assusta ou é um estímulo para continuar? Eita Deus, um beijo, querida. Olha, eu só sinto essa abrangência quando às vezes eu posto algum vídeo e vem alguns comentários assim pesados, assim, sabe? Tipo, você me tirou da depressão, você tem mudado a minha vida. Gente, eu não tenho mudado a vida de ninguém. Quem muda a vida de vocês é Deus. E que se eu for um instrumento, glória a Deus, que eu seja mesmo, porque eu tô aqui pra isso, né? Se a gente não serve pra nada, por que que a gente serve, né? E assim, eu me preocupo no sentido de passar pra vocês uma vida muito real, né? Então assim, eu me preocupo em passar a verdade, né? Então hoje, depois que eu mudei o foco do meu canal, não que eu falava mentira antes, mas é porque era mais engessadinho, né? Mais ali bonitinho. Agora não, agora virou tudo largado. Aqui é eu mesmo e minha família e todo mundo e os gatos e tudo. Então assim, eu fico muito feliz. Mas eu me preocupo nesse sentido, de mostrar pra vocês que aqui não tem uma vida de mentira, que a vida não é fácil, que aqui a gente não vive uma ilusão de vida fictícia. E eu fico muito feliz, eu adoro quando eu encontro vocês na rua, quando eu encontro no shopping, nas igrejas, e vocês me abraçam. Eu procuro o máximo tratar vocês com carinho, com tudo que eu tenho no meu coração, porque assim, vocês são presentes de Deus pra minha vida. Então assim, tanto quanto eu me sinto feliz de ser uma influenciadora na vidinha de vocês, eu fico muito mais grata de ter vocês aí, porque vocês são um presente de Deus, né? Como eu falei antes, às vezes vocês me surpreendem, vocês me fazem chorar, vocês me fazem acordar, vocês me fazem muito bem. Então é uma troca ali, ó, a balança ali pesa o mesmo peso e eu só tenho a agradecer a Deus. Um beijo, querida. Próxima! Vou lavar na louça aqui já, tá, gente? Sabino.carla. Cardona de casa, mãe, mulher, trabalhadora. Uau! Agora com uma loja virtual, youtuber, blogueira, esposa. Nossa, sou tudo isso! Como você faz pra se dividir com tantos papéis? O melhor ainda é ser um grande exemplo para mim, várias pessoas que te seguem. Amo seus vídeos de rotina, mesmo dia a dia. Faxinas, fica com Deus, beijos. Olha, às vezes, quando vocês falam assim, é Carla, né, Babes? Isso. Um beijo, Carla. Você é muito presente aqui no meu canal e eu vejo, viu? Vejo tudo. Avisa que eu sou o Babes. Hã? Avisa que eu sou o Babes. Ele é o Babes, tá, gente? Então, às vezes, vocês veem eu falando no vídeo Babes, é ele, tá? Às vezes, eu não percebo, gente, que a minha vida tem tantas atribuições, sabia? Porque eu levo a minha vida tão zen, sabe? Assim, tipo, hoje eu faço isso, amanhã eu faço aquilo, e hoje eu não faço nada, amanhã eu faço se eu quiser, entendeu? E eu não consigo sentir aquele peso de tipo, nossa, eu sou mãe, tenho uma loja, um canal. Não. Então assim, embora eu tenha todas essas atribuições e elas me cansem bastante, tem dia, gente, que eu chego no final do dia, né? Principalmente porque eu trabalho muito de noite, que eu tô arrebentada. Eu deito na cama assim, eu perco até o sono de tão cansada que eu tô. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês de todo o meu coração. Quem conhece a minha história sabe que eu sempre trabalhei fora, não vi meus filhos crescer. Então eu não tocaria jamais a vida que eu levo hoje, de 10 mil, 20 mil atribuições pela minha vida de antigamente, que eu só trabalhava, estudava, chegava em casa, meus filhos já estavam cuidadinhos pela minha mãe. Então eu não tinha muito trabalho. Então eu faria tudo outra vez, eu viveria tudo outra vez, e eu amo a vida que Jesus me deu.
E não importa, se amanhã ele me der mais uma atribuição, e se for da vontade dele, se for do querer dele, eu recebo. E bora, e vamos, né? Um beijo, meu amor. Vamos lá. Próxima pergunta. Da Lucilene Almeida, 41-52-018. Misericórdia, que grande. Oi, Ká, como você se sente em saber que através de seus vídeos, muitas pessoas, assim como eu, estão superando a depressão? Uau, gente. Gente, eu ouço mais isso do que vocês imaginam nessa vida. E eu fico surpresa, sabia? Porque assim, ó, eu já tive depressão. Eu já sei o que é essa doença maldita. E eu sempre, eu procurava apoios, né? Me apegar a pessoas, a situações e até mesmo vídeos de YouTube. Eu tenho vários YouTubers que me ajudaram muito nesse processo. E pra mim é uma gratidão imensa, sabe? É uma gratidão e uma preocupação, porque não é fácil uma pessoa virar pra você e falar assim, ai, você tem me ajudado a sair da depressão, quando você fala, nossa, mas eu sou uma simples mortal como você. Né? Eu sou passível de cair na mesma situação que você, de chorar como você. Então, quem sou eu? Porque o único que cura é Jesus Cristo. Mas eu sou grata a Deus, porque enquanto eu viver, enquanto eu respirar, eu quero ser instrumento de Deus nessa terra. Seja aqui no YouTube, seja na igreja, no canal, na rua, no mercado, onde eu estiver. Se eu puder só abraçar uma pessoa para ser instrumento de Deus, eu quero fazer isso. Então, se eu pude, através do meu trabalho, que eu amo, poder te ajudar aí nesse processo, eu sou muito grata a Deus e te desejo a cura 100% em nome de Jesus, tá bom? Um beijo, muito obrigada a você por fazer parte aqui da nossa vida, tá bom? Próxima pergunta. Bom, gente, a produção acabou de me avisar que acabaram as perguntas, a pessoa ficou toda enrolada. E eu ainda não acabei minha janta, na realidade eu já acabei de fazer, mas tá aqui no fogo, né? Eu vou mostrar pra vocês. Já se despede, produção. Tchau, tchau. Ele não vai aparecer porque ele está esbaforido de calor e neste momento ele está só de short. E vocês não precisam ver meu marido com esse corpo sexy dele, assim, com essa barriga sexy. Que ele não gosta que fala que ele tem 42 anos, mas vocês sabem que vocês assistiram outro vídeo, né, meu amor? Manda presente. Tá querendo presente. Ó, e vocês parem de falar que meu marido tem cara de 18, que senão ele vai ficar se achando, viu? Vocês parem com isso, viu? 42, viu, gente? Filha, vem dar tchau aqui. Mas não é tchau ainda não, porque eu vou mostrar pra vocês. Aqui, dá tchau. Tchau, gente. Tchau. Muito obrigada pelas perguntas que vocês fizeram pra mim. E um beijo enorme pra vocês. Você é o amor da minha vida. Kai não aparece, gente, por questões óbvias, né? Você sabe que o Kai não aparece. Eu vou mostrar pra vocês como tá o andamento aqui do nosso jantar. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Bom, gente, neste momento já temos aqui um feijão fervendo, olha, gente, fresquinho, tava congelado. Então, deixa eu falar pra vocês o que que eu fiz. O feijão já tava congelado, tá? Então, eu só descongelei naturalmente hoje dentro da geladeira e temperei, como já mostrei pra vocês aí em outros vídeos. Aqui tem um franguinho cozinhando. Então, eu coloquei bastante água nele, vou deixar ele cozinhar bem. E depois eu vou colocar um creme de leite, fica uma delícia. Fica parecido com o estrogonofe, tá, gente? Mas é um frango aí que minha mãe inventou e eu copio dela. Mas aí depois eu mostro pra vocês. Aqui na panela já temos um arrozinho sendo feito, tá? E aqui, ó, eu tenho uma batata que eu já tinha cozinhada e eu deixei ela ali no freezer pra ela ficar geladinha. E eu vou fazer uma salada de batata. Então, assim que tiver tudo prontinho aqui, eu volto a falar com vocês pra me despedir. Mas não vou embora, hein, gente? Eu quero que vocês fiquem aqui comigo pra vocês verem o resultado final aí da nossa jantinha, tá bom? Bom, gente, como eu prometi mostrar pra vocês, aqui tá o frango, tá? Eu cozinhei ele, eu fritei um pouquinho, depois eu cozinhei, deixei um pouquinho de caldo. Agora eu vou jogar aqui uma caixinha de creme de leite, tá? Eu uso qualquer uma que tiver mais barata no mercado. E agora eu misturo esse creme de leite aqui no caldinho do frango, gente. Pode deixar um pouquinho mais sequinho também, se quiser, tá? Ó, ele não fica grosso quanto um estrogonofe, mas ele fica tão saboroso quanto, tá? O ideal era ter aqui uma azeitoninha também, dá um super sabor, mas eu não tinha, então... E milho também, gente, mas eu achei que eu tinha milho e acabou. Geralmente eu faço com milho, mas eu usei agora no fim do ano pra ceia e eu ainda não repus. Então agora, ó, eu misturei bem, vou deixar ele ferver aqui sem tampa e aí já finalizei, né, ó. Aí o feijão tá aqui pronto já. O arroz já tá pronto, já temperei a salada, coloquei ela um pouquinho ali no freezer pra ficar bem geladinha. E aí quando estiver pronto mesmo, eu venho me despedir de vocês. Pronto,
gente, já ferveu aqui, já engrossou. Tá vendo? Tá pegando um pouquinho de sombra. Mas fica bem grossinho o caldo, ó. Fica uma delícia, gente. Uma delícia. Aí aqui já tá a salada de batata, ó, que a gente já temperou. Eu temperei ela com... Ai, deixa eu... Eu coloquei essa... Ah, meu Deus. A salsa desidratada, foi. E um pouquinho de Ana Maria, um pouquinho de sal rosa e limão e azeite, tá? O feijão já tá ali, o arroz tá aqui. A pia já está limpíssima, gente, porque eu já vou fazendo comida e já vou lavando a louça. E é isso, agora nós vamos jantar e eu vou virar pra vocês, peraí. E é isso, pessoal, agora nós vamos jantar. Eu agradeço muito a vocês, cada pergunta que vocês mandaram pra mim. Eu espero que vocês tenham gostado do formato do vídeo. Eu particularmente não queria sentar e fazer um vídeo assim formal, sentadinha, respondendo. Eu queria mesmo que fosse uma coisa aqui do nosso dia a dia. Então, se você tem mais alguma dúvida, já fica esperta lá no Instagram, porque é lá que eu posto a fotinha pedindo as perguntinhas pra vocês. Mas se quiser também deixar alguma dúvida aqui nos comentários, não tem problema. Se inscreve no canal, faça parte dessa família, vamos fazer essa família crescer. Acompanha no Instagram, deixa like do amor. E é isso, gente. Deus abençoe cada uma que está aí. Um beijo enorme no coração e até a próxima. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.